Dentro do coração existe uma terra para plantar. Pode-se colher o amor se assim se semear. Mas quem o ódio plantou, verá guerra e rancor da sua terra brotar. Uma história que o tempo não esquece, na metade mais secando o sertão. Pela água ao fogo e pela bala, o cangaço era a melhor solução.